E aí, Andrei, mostra aí pra gente um pouco aqui do Visitor Center. Então, aqui tem alguns equipamentos que foram utilizados na Microsoft ou por pessoas que trabalham na Microsoft. Por exemplo, essa aqui, essa máquina de escrever, é, o Mark Twain, tá vendo? Escreveu o seguinte, eu acredito que isso vai ser impresso mais rápido do que eu consigo escrever as cartas que... Exatamente. Então, hoje nós temos aqui, por exemplo, o Office 2007 para fazer o que alguém fazia na máquina de escrever. Esse videogame, Atari. Foi um videogame, exatamente, foi um videogame Atari 2600 de 77, que vem, que hoje nós temos aí a evolução com o Xbox 360. E aí outras coisas, né, por exemplo, câmera, televisão, tudo comparando com a tecnologia que nós tínhamos antes e agora que a Microsoft disponibiliza. Por exemplo, um celular, hoje a gente tem aqui alguns aparelhos já com Windows Mobile. Um pouco da evolução na tecnologia. E essa câmera aqui, legal, hein? É uma câmera fotográfica, né? Gravador, hoje nós temos o Zuni. Que isso? Media Center, né? Gravador de vídeo. Que substituiu aí uma... Que é uma vitrola. Veja o cassete. As cartas. As cartas, né? Ah. O correio, por exemplo. Agora temos aí o Live Search, biblioteca, enfim. Bacana. Isso aqui é uma área aberta para o público? Olha que bacana essas fotos aqui. É uma foto clássica dos primeiros criadores da Microsoft. Primeiros funcionários. Exato, e aqui é o Bill Gates. Então o fulano pode vir aqui, ó, e participar da história. Bater uma fotinha de recordação. E agora atrás está falando a história de cada um, né? Exato, o nome da pessoa, né? Por exemplo, Bill Gates, tá vendo? William Bill Gates, a história dos primeiros criadores, onde eles estão, por onde eles passaram, onde eles moraram. Já... É, o Bob Wallace e o Rick Rayner já passou. E olha o Paul Allen ali no cantinho. Olha que legal essa parede aqui, ó. Tá aí. Peraí.